Aí você presta atenção no tipo da roda, né? Da Snowmobile. Para neve. Toda essa parte de pedra que você vê, no inverno é tudo neve. No verão é tudo pedra, aí não tem como andar. Pô, uma foto minha nessa aqui ia ficar bacana, não? Mas aí, vou dar uma pausa aqui, viu, galera?